Uma coisa que me chamou a atenção na cobertura desse encontro, né, que desde ontem tem se falado muito, é a agenda das primeiras damas, né? Aí fala assim, Janja e Gil é a mulher do Biden. Janja, primeira dama, mulher do. Então, as duas primeiras damas. Elas vão se encontrar enquanto os maridos discutem. Traduzindo, é mais ou menos isso. Enquanto os maridos discutem coisas sérias, geopolíticas, enfim, coisas sérias, as duas primeiras damas vão tomar um chá. É implicância minha. Mas eu fico achando assim: pô, vai tomar um chá? Pede um Negroni, pede um gin, pede uma cerveja, sabe? Participa da reunião com os maridos também, afinal de contas, é a primeira dama, tá lá, vai ela que vai estar tá ali conversando e tal. Podia, eu acho que tinha que participar.